Você já conversou com Deus? Assim? Eu, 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 eu digo quando eu falo conversar não é orar. Não, eu já conversei, eu, assim. eu já fiz algumas loucuras, né? Eu sentei numa cadeira, peguei uma outra cadeira e falei Deus, eu não te vejo, mas eu peço o Senhor para sentar aqui porque eu preciso ter um particular com o Senhor. E eu senti que Ele está ali e começar a conversar. Falar para ele. Tá, mas você falou. Eu falei. Só falou. É, só que eu só tive resposta dele depois, não de então, imediato. Não foi um diálogo então, igual então, nós estamos, estamos tendo é, aqui. Eu já conversei com Deus. Olha, assim. Como é que foi, pastor? Rapaz. Isso foi, outro, foi outra situação interessante. Conta pra gente que. Na minha adolescência. Era, eu tinha 13, 13 anos. 13 para 14 anos. E precisei morar em São Paulo, eu e meu pai. Né? O pai passou por uma situação financeira muito difícil aqui e a gente precisou mudar para São Paulo para ir trabalhar. Então a mãe e meus irmãos ficaram aqui e fui eu e meu pai somente para São Paulo. E lá o pai tinha uma Kombi e nós estávamos trabalhando de perua né? é, é, lotação. Sim. E assim, estava numa cidade diferente. Literalmente sozinho, sem conhecer ninguém, sem a mãe e assim, naquela época não tinha hoje você tem o celular, você consegue ver conversar, naquela época não tinha nada disso né aliás, telefone era a vizinha que tinha e, e sabe, você tinha que falar oh, ligar e falar, oh, dá pra chamar minha mãe daqui 5, 10 minutos, eu vou ligar de novo, é, era assim orelhão era o cartão, né? Aquele... não, era a ficha, que era cartão ficha ainda? <laughs> não é da minha época não é, daí que saiu a expressão caiu a ficha caiu né? a ficha então, e, e eu estava um dia desesperado, porque assim, o pai de 15 e 15 dias o pai vinha para Curitiba. A gente trabalhava lá e o pai juntava dinheiro e o pai trazia dinheiro para a mãe e para os filhos, né? E quando o pai vinha eu ficava sozinho lá. Nós morávamos na casa de um pastor amigo do meu pai, mas assim era um quartinho e não tinha assim, embora sejam muito bom, foram muito bom, mas não tinha aquela afinidade. E um dia eu estava lá muito assim angustiado e eu não aguentei. Falei quer saber de uma coisa. Era um sábado. Eu falei eu vou precisar sair. E eu fiz. Falei com Deus. Falei Deus, eu preciso ir para a igreja. Eu preciso achar uma igreja. eu Preciso achar alguém. Eu preciso falar com o Senhor. Eu preciso, né? Eu falei, só que eu não sei onde tem igreja aqui. Não sei onde tem igreja, não sei onde, não sei onde vou, não sei. Não sei, né? Cara, eu tinha 13 anos, 14 anos, São Paulo, 94. Fui, falei quer saber de uma coisa? Eu sempre fui muito curioso, né, Fábio? Então, acostumado com Curitiba. Eu para conhecer Curitiba, o que, que eu fazia? Eu pegava o ônibus o Interbairros e andava o bairro inteiro, né? Eu falei, você pega no lugar, você desce no mesmo lugar. Eu falei que essa é uma coisa, eu vou fazer, eu vou pegar o ônibus, vejo o nome do ônibus e eu do São Paulo e volto. E fui pro e lá ponto tinha os de ônibus. Mais ainda, né? É, mas não foi bem assim. Porque São Paulo tem uma, uma, dif tinha, tem uma diferença que eu não sabia. Fui saber nesse dia. Fui pro ponto de um ônibus e com meu coração dilacerado. E no ponto de ônibus eu tava falando: Deus, eu só vou te pedir uma coisa. Me ajuda a achar um povo que eu possa falar contigo. Só isso. Oxe. E fiquei no ponto de ônibus lá, vazio, e vinha o ônibus. Eu só queria achar um povo. É um lugar que eu pudesse orar, falar com Deus, porque eu tava muito ruim. E aí eu. Vim um ônibus, e quando veio o um ônibus, eu falei: Quer ser é uma coisa? Eu vou entrar nesse ônibus. Quando eu fui dar sinal para ônibus, eu ouvi uma voz, Deus falando comigo: Não pega esse. E não tinha ninguém no ponto. Eu, como não pega esse? Eu quero pegar esse. E aquela voz de novo: Não, eu estou falando que não é para você pegar esse. Eu falei: Mas se eu não pegar esse, eu vou pegar qual? Ele falou: O próximo. O próximo você pega. Daí eu. Tá bom, vou pegar o próximo. Mas por que eu vou pegar o próximo dele? Porque no próximo você vai para onde eu quero que você vai. Deu, tá bom. Mas na hora, Fábio, comecei a conversar e assim... Nem me toquei, que não achei ninguém. Sabe? Fui <laughs> que conversando. Começou a falar em voz alta mesmo, passou? Normal. Não, não, em pensamento, mas fui falando. E aí fui, cara. Fui, entrei no ônibus, sentei lá atrás, hum. e o ônibus começou a andar e tal. Passou um tempo, não sei quanto tempo foi. É, aí né aquela voz falou para mim assim, falou, é agora, desce aqui, desce aqui. E eu apertei a campainha, desci. Eu falei, desci num lugar daí que eu fiquei mais perdido ainda, né? Sem saber onde eu estava. E ele falou: Não, vai, vamos vamo por essa rua aqui. E eu falei: Você tá me levando para onde? Ele falou: Não, fica tranquilo. E fomos, fomos, entramos em umas ruas que eu não sei onde que era. Daí paramos na frente de uma casa. Paramos na frente de uma casa. Eu falei: É aqui. Pode bater aqui que é aqui. Deu, mas aqui é aqui. Apertei a campainha. Vieram me atender. Estava tendo um culto no lar naquela casa. Rapaz. Meu Deus, que tremendo. Pensa na glória. A partir daquele dia, enquanto eu fiquei em São Paulo, o meu amigo era Jesus. Eu conversava com ele, ouvia ele falar comigo, dava risada, sabe? Coisas banais, coisas assim, bobeira, né? Até às vezes é, eu falava assim: sabe que eu estou hoje com vontade de comer um sorvete, por exemplo, né? E falava com ele, porque não tinha ninguém para falar, né? E a gente conversava. E aquilo realmente marcou minha vida, sabe? Isso foi uma experiência muito forte para mim. E, e é algo passando. interessante. Não, é impactante. Isso é interessante. Mostra, mas como, como come... quando começou essa sensibilidade de o senhor ouvir Deus? Eu li um livro bem quando era novo convertido, aí depois a gente vai lendo outras, é, outras literaturas, vai ouvindo outras pessoas... E, e muita gente me fez até perder a fé nesse livro. Mas as minhas maiores experiências com Deus e com o Espírito Santo foi através dessa leitura do livro, porque eu fiquei um ano acordando e dizendo Bom dia, Espírito Santo. Esse é o título do livro do Ben Bom dia, Espírito Santo, que foi o livro que me ajudou a me aproximar de Deus mesmo e ter comunhão, ser sensível à voz do Espírito Santo. Como começou para o senhor assim essa sensibilidade de ouvir Deus, de sentir Jesus, o Espírito Santo? Olha, foi exatamente dessa forma que eu te falei. Eu estava com muito angustiado e foi nesse período. Dessa forma, começou no aquele ponto de ônibus que eu estava querendo pegar um ônibus, porque eu estava pedindo para ir num lugar que eu pudesse falar com Deus. E quando eu vi ele já estava falando comigo e me levando e eu não percebi, né? E e dali para frente comecei a falar. E aí eu não sei como eu parei de conversar com ele assim, sabe? Hoje é lógico, oro, falo, né? Mas, é. às vezes eu fico pensando: meu Deus, como eu queria voltar a ter aquele. Parece que perde trins. isso no caminho, né, pois é. E não é que a gente deixa de crer. Sabe? A gente é, crê. É o um, é um hino do David Keeling que diz, né? Mas às vezes eu sou levado, às vezes eu deixo ser levado pela vontade de crescer é. e deixo de simplesmente crer, né? mas isso Não ali dessas experiências mas isso marcou, marcou são gente. marcantes são, são incríveis é. mesmo são extraordinárias eu acredito na minha geração fui escolhido para mudar essa nação